try this again. Não estamos sozinhos aqui. Eles não têm a menor chance. Caia perante o filho de Odin! Esse aqui é o meu favorito! Não estamos sozinhos! Estavam à altura da nossa força. E aí, como é ostentar um copo? A obsessão de vocês mortais por esse penteado em particular é fascinante. É, eu também não entendo. É tipo alguma esquisitice de época. Ah, eu encontrei uns tantos desses em Asgard. Eles trancaram a torre e tem uma equipe de segurança de elite. Vocês vão precisar acabar com eles antes de entrar na instalação. Todos os membros da equipe de elite devem ser derrotados. Todo poder! Um dos seus agentes foi abatido. Outro agente abatido. Muito bem. Este membro do pelotão foi neutralizado. Outro inimigo derrotado.
Todos escaneando a instalação para encontrar o clone. Enquanto isso, sigam para os andares inferiores e encontrem um alvo que tenha mais informações. Ainda leva o jeito. Às vezes penso se o elevador em que estou cairá de repente na direção da Terra. Tecnologia tão frágil. A sorte é que posso voar. Tenho certeza que você vai. Chegou. Ninguém derrotará o Deus do Trovão! Só isso você consegue? Estamos sozinhos. Sua derrota é inevitável. Inimigos avistados! Yeah.
Isso aqui é uma beleza! Concentração, pessoal! Você tá se tornando o faz-tudo dos Avengers. Eu aprendi muito sobre as técnicas de construção terráqueas. Você poderia quebrar alguma coisa pra mim? A senhorita Bishop reivindicou o seu quarto e você tem que aceitar isso. Alvos à frente! Finalmente, um desafio! Inimigos avistados! Sério? Não estamos sozinhos. Agora é a hora. Todos os membros da equipe de elite devem ser derrotados.
um dos seus agentes foi abatido. Excelente. Outro agente abatido. Muito bem. Este membro do pelotão foi neutralizado. Outro inimigo derrotado. É preciso que você faça isso.